Boa tarde, meus amores. A paz do Senhor esteja convosco. Aí, meus amores, hoje o Nando Nascimento vai estar fazendo um suco de mamão com laranja, a pedido de um inscrito aí, meu amigo Amauri Arrudas, seguidor do canal Criatividade Ceará, me pediu para me fazer um vídeo em relação ao suco. Então, ó, já escolhi esse mamão formoso, ó. Já descasquei aqui um pedaço dele para fazer aquele suco delicioso de mamão com laranja, uma verdadeira delícia. Então tá aqui o mamão, ó, como vocês estão vendo. A laranja, eu escolhi essa laranja aqui, ó, laranja Bahia, cara, bem docinho, ó. Essa laranja aqui, ó. Laranja Bahia, vou fazer um suco de mamão com laranja Bahia que vai ficar uma verdadeira delícia. Então, meus amores, ó, laranja já tá aqui, ó, na mão do Nando Nascimento, ó, adicionando ao liquidificador. Vamos pegar o mamão formoso, ó. Só de cortando aqui para ficar aquele suco, meus amores. Bem gostoso, bem delicioso, show de bola. Suco feito pelo Nando Nascimento, que vai ficar uma verdadeira delícia. Pronto, adicionado. Agora a gente vai pegar, meus amores, colocar um pouco de água. Adicionar aqui agora. E agora é só bater, show de bola. Agora, meus amores, vamos só acionar o liquidificador, ó. Suco já batido, ó. Nando Nascimento, ó. Tirando o liquidificador aqui, ó. Já tirei. Olha só, sente aí só a qualidade do suco de mamão com laranja, ó. Delicioso, cara. Um suco muito bom. Um suco gostoso, meus amores, ó. Um suco gostoso e fundamental para nossa saúde. Uma maravilha. Rico em vitamina C. Rico em fibra, excelente para o nosso sistema digestivo, bom para o nosso sistema imunológico, tudo de bom e de melhor é num suco desse aqui. Uma verdadeira delícia, mamão com laranja, uma verdadeira delícia. E se você gostou do vídeo, deixa um like, se inscreve, comenta e compartilhe. Que Jesus abençoe a vida de cada um de vocês. Estamos sempre juntos.